E aí, beleza? Espero que sim, espero que você esteja bem. Pra quem não me conhece, meu nome é Antônio Mafia, eu vim aqui hoje para tirar uma dúvida que algumas pessoas me perguntam muitas vezes, né? Mais do que eu achei que teria, assim. E é legal porque eu fiz outros vídeos, eu vou deixar aqui tanto na descrição deste vídeo, como aqui no card, e também os outros vídeos onde eu falo sobre edição com essas 360 e sempre que vocês tiverem dúvida, manda aí, porque eu tô empolgado em fazer mais conteúdos para tirar as dúvidas de vocês. E hoje eu vim fazer um conteúdo super rápido, que é para ajudar é, justamente você que quer exportar o vídeo em formato 360. O que, que é o formato 360? Não é o formato renderizado. O que, que é um formato não renderizado? É foi é fechado que as pessoas não conseguem navegar Enquanto ela vê o vídeo. Então vou colocar dessa frase aqui. Você quer aquele formato que a pessoa pode fazer exatamente esse movimento enquanto ela está assistindo no Facebook e no YouTube? Eu particularmente não gosto de usar, gosto de dar já dentro de outros vídeos. Mas como tem gente que quer gravar alguns passeios e quer dar essa experiência mais imersiva, vou ensinar porque não é difícil não, tá? Então vou pegar aqui um vídeo é, que eu fiz uma viagem recentemente. Estou aqui, eu passeando com a minha filha, né? Então, estamos aqui, eu quero que a pessoa entre no YouTube e eu vou deixar esse vídeo também como exemplo para vocês navegarem aqui e entenderem como é que funciona, é, para vocês é, pegarem como exemplo, também está na descrição deste vídeo. Então, estou eu aqui, né? Eu vou cortar, eu não quero que fique esse take inteiro, então eu vou cortar uns 5 segundinhos que eu acho que já deu. Não vou fuxa aqui, que não sou eu passeando, certo? Então. É, eu vou deixar esse vídeo lavado, não vou aplicar cores, tudo eu expliquei nos outros vídeos. Vou explicar aqui somente o processo de exportar. Vou vir aqui no meu botãozinho, que tem aqui do lado direito, um amarelinho escrito export. Aqui vão ter duas opções, vídeo e o 360. O que você quer é o 360. Cliquei, que é o destino, você pode escolher aí no seu computador. E eu vou deixar no Bitrate um pouco mais baixo. É, 45, para deixar aqui um pouco mais leve. E vou colocar numa resolução também mais baixa, só para vocês terem um exemplo. Eu não vou fazer um arquivo mega pesado, tá? O formato eu vou deixar no formato de internet H264. E aqui é onde gera muita dúvida. Porque ele fala assim: ah, eu quero exportar em 360, eu não quero o vídeo, eu quero formato 360. Então é, você escolhe a primeira opção, o vídeo. Se você escolher a opção original, ele vai exportar o que você cortar aqui, como um formato é, da 360. E aí. Isso dentro do... Quando você upar dentro do YouTube, não vai dar certo, porque ele vai trazer aquela bola preta em volta, vai trazer o contorno. Você não quer isso, você é quer que as pessoas vejam o seu vídeo e possam navegar por ele, colocando o ângulo que ela quiser. Aí, às vezes, aqui eu escolho um processo para remover a granularidade, eu deixo aqui. Aqui ele já dá uma estimativa do tamanho desse vídeo. Então, esse vídeo aqui vai ficar 30, 33 megas, quase 34 megas. E eu vou aqui exportar. Vai dar o tempo dele, ele vai dar um barulhinho, vai ficar verde aqui em cima e exportou. Bom, exportei o vídeo aqui na minha pastinha, tá aqui ele. Se eu abrir esse vídeo, vocês vão ver que ele tá mega esticado, né? Ele tá num formato, eu tô duplicado aqui, tá vendo? Meu braço terminou aqui, ele tá aqui. É isso mesmo, tá? O vídeo dentro da sua máquina, é, você não vai conseguir navegar, ele vai ficar nesse formato abertão aqui, como se fosse uma visão bem panorâmica do rolê onde você tá e duplicando aqui. Os lados. Então, muita gente chegou aqui, putz, por ter errado, não fiz certo, não sei, já para por aqui. Mas aqui é que está o BO: esse é o formato que você vai ter que usar, é esse arquivo aqui que vai para o YouTube. Eu vou subir aqui no YouTube, aí você vai subir da mesma forma, não tem nenhuma coisa adicional que você tem que fazer, você vai subir o arquivo no YouTube como qualquer outro arquivo que você suba normalmente. Então, abri meu YouTube, vou enviar esse vídeo, vou selecionar o arquivo, tá vendo que eu acabei de mostrar para vocês. Eu deixei leve para não pesar tanto. Aí eu vou dar o nome no teste. Insta 360, vídeo 360. Lembrando que esse vídeo está na descrição. Aí para vocês verem como exemplo, tá? Capa, tudo você vai pôr. Não tem nenhum botão que você clica aqui para dizer que é 360. Vai no próximo, próximo, próximo. Eu vou deixar como não listado. E aí eu vou esperar ele aqui subir. Bom, pessoal, como eu subi ele em como eu falei com vocês, vocês podem deixar uma resolução melhor, né, 4K, se vocês quiserem deixar uma resolução menor, ele ainda tá terminando de fazer o upload, mas vocês podem notar que aqui, mesmo que ele ainda não terminou, já apareceu o botão aqui do canto esquerdo superior, que o próprio YouTube já fornece quando ele entende o formato, e aí qualquer, isso aqui qualquer usuário que vê seu vídeo pode navegar pelo teu vídeo, dando essa questão imersiva, então ele vai dar um play aqui, vamos deixar aqui no começo, ó, Tá vendo? Ah, quero ver o meu rolê de bike, de moto, ó. Tá vendo? É isso. Espero que vocês tenham curtido. Tenho certeza que esse vídeo te ajudou. Se ajudou, já deixa o like e se inscreve no canal, porque eu vou ficar mega contente e vai incentivar e eu ensinar vocês mais coisas sobre a Insta 360. Beleza? Muito obrigado e até a próxima.